uma maneira diferenciada graças a ele. Para já, porque todos conhecemos o trabalho historiográfico e longe de tentar aqui caracterizá-lo, resumi-lo, evocá-lo, até para não ser maçadora, mas havia algo que ele desde logo nos transmitiu e que devo dizer que não deixou de causar uma certa perplexidade entre os alunos. Não é? Quer dizer, chegava à sala de aula e tal, talvez uns 15, 20. As candidaturas ao mestrado de História do século XX eram imensas, mas depois ficava contido ali num limite razoável entre os 15 e os 20. Eu chegava lá com aquilo mais ou menos displicente, como quem dizia, pá, vamos pensar, não é? Quer dizer, deixem lá essa coisa da historiografia muito conservadora e muito clássica e, sobretudo, vamos pensar. E eu acho que uma das coisas que foi mais desafiante este contacto foi precisamente este desafio de vamos pensar. Ou seja, havia uma dimensão sempre com um contexto de racionalidade muito acentuado, mas com uma preocupação muito grande em termos interpretativos que ele, no fundo, nos partilhava. E por isso, é evidente que ele tinha uma base empírica relativamente a tudo isto, como teve em toda a sua historiografia, mas desafiava-nos para saltar para um nível de interpretação completamente diferente, quando nos dizia que os senhores têm mais que a obrigação de dominar essa base empírica e agora vamos perceber aquilo que é essencial. Eu talvez, na historiografia que eu caracterizo, acho que isto é uma das dimensões importantes, na história política, nesta percepção das continuidades ou das descontinuidades, é alguém que encontra ali um distanciamento sempre irónico, sempre crítico, mas como quem diz, bom, está bem, já percebemos, agora vamos lá efetivamente destacar e identificar aquilo que é essencial. Eu acho que ele, aliás, só escreveu sobre coisas que eu considerava que eram essenciais, o resto, porventura, consideraria que era uma perda de tempo. E, portanto, da maneira como ele nos conta esta história do Museu Externo Portuguesa, há sobre tudo aquilo uma dimensão de intuição, por um lado, que tem a ver com a sua experiência política, que tem a ver com a sua formação de base. Ele nem sempre exibia o seu passado de formação designadamente em Genebra. Evocava-o de vez em quando, mas normalmente evitava fazê-lo, até porque não gostava de exibir essa sua dimensão ou outra, pelo menos nas aulas. E, no fundo, propõe-nos uma narrativa diferente. Isso foi bastante inovador, porque nós não estávamos habituados a isso.